Atenção, pais. Joinville abriu o período de matrículas nas escolas da rede municipal. Vamos voltar a falar ao vivo com a repórter Dani Lando. Dani, todo o processo é de forma online. Como é que funciona aí? Conta para nós. Exatamente. Olha, basta acessar o site joinville.sc.gov.br, procurar o campo Educação e procurar o campo Ensino Fundamental. Isso vale para aquelas crianças que estavam na educação infantil e que vão começar agora no primeiro aninho do Ensino Fundamental. Vale também para os alunos que vão começar no quinto ou no sexto ano do Ensino Fundamental, porque algumas escolas aqui de Joinville oferecem apenas até o quarto ano. Ou seja, vale para aqueles estudantes que já estavam na rede municipal de ensino e que só precisarão trocar de escola por algum desses motivos. Já para os novos estudantes, aqueles que vão ingressar agora na rede municipal aqui de Joinville, a inscrição para o primeiro ou para o nono ano do ensino fundamental, a matrícula, começa no dia 3 de dezembro. E atenção, hein? Porque além da rede municipal de ensino de Joinville, o Centro de Educação de Jovens e Adultos também está com matrículas abertas. É a oportunidade para você que, por algum motivo, interrompeu os estudos, interrompeu o seu conhecimento, voltar a estudar. Isso vale para quem tem 15 a 18 anos. E, geralmente, esse ensino fundamental, o ensino médio, é concluído em até 2 anos. Ou seja, um processo rápido, vale a pena o esforço. Inscrições abertas em Joinville, Barra Velha e São Francisco do Sul. O SEJA possui 20 unidades descentralizadas aqui no norte do estado. Por isso, para você aí que mora em Araquari, Garuva, você também vai encontrar um SEJA aí na sua cidade. E atenção, para você se inscrever, voltar a estudar aí no programa do EJA, basta levar os seguintes documentos: cópias e originais dos documentos pessoais, como CPF, identidade, uma foto 3x4, histórico escolar, o cartão do SUS e um comprovante de residência. Se você tiver alguma informação, preste atenção nesse telefone e anote aí: 3431-1493. 3431-1493.